Tem alguém na cozinha. Tem alguém na cozinha. Eu escutei um barulhinho, sabe, de sucrilho. Ó, vamos ver o que o Bernardo tá fazendo. Ah, eu peguei neném. Ah, eu só escutei o barulhinho ali do quarto, um barulhinho de alguém mexendo nas minhas coisas. Ó, papai, o que eu peguei? Olha só! Tá